Olá pessoal! Fiz essa balança com um biscuit. Fiz a parte de cima e a base separados, usei cola branca para fizar as duas partes. Pintei com tinta para artesanato e fiz a colagem dos decalques. Ela faz parte de um novo cenário. Não esqueça o like e me siga para ver novos vídeos.